E aí, gente, terça-feira, dia de react, bora lá. Hoje a gente vai responder o comentário do meu brother Gabriel Borza. Inclusive, galera, vale muito a pena vocês conferirem o trabalho dele, é muito bom. E ele pediu pra gente reagir a Ancient Nowhere. Eu não sei se Ancient é a banda ou é a música, ou se Nowhere é a banda ou se Nowhere é a música, mas bora lá conferir. E galera, antes da gente começar, eu queria já ir pedindo pra você ir deixando o seu like. Você ajuda demais a gente, ajuda o nosso canal a crescer e alcançar mais pessoas. E se você ainda não é inscrito, se inscreve aí logo, que toda semana tem conteúdo novo por aqui. E galera, eu tô vendo que alguns de vocês estão toda semana por aqui e não estão deixando o like. Deixa o like. Vamos lá, galera. Tirei a prova aqui. Ancient é a banda e Nowhere é a música. Vamos conferir. Will tomorrow be the same? Já curti muito a vibe, né? Tá uma vibe bem new core, assim, a guitarra um pouco mais pra trás na mixagem, começou ali com aquele lo-fi ali, né? Aquele beat e a voz bem na frente, né? É uma vibe, lembrou muito o X, né? As novas músicas do X me lembrou muito a vibe. Mano, eu acho muito massa quando o cara joga umas notinhas assim fora do tom, né? Cadê? Aí, ó. Vou escolher esse riff aqui pra pegar a afinação, porque eu acho que foi o único que ficou mais em evidência e vai ser mais fácil pra gente pegar. Ainda dá pra ver um pouquinho do braço da guitarra ali, ainda vai ajudar mais ainda. Galera, tentei aqui pegar a afinação, eu acho que eu não consegui, porque eu tô fazendo aqui alguns arranjos e eu tô vendo que tá diferente do que eles estão fazendo na minha guitarra. A minha guitarra tá em drop lá bemol e até encaixa a escala, né? Mas eu tô vendo que algumas coisas que eu tô fazendo não tá encaixando ali com a mão deles, então eu acho que essa afinação não é a que eles estão usando e eu não sei qual é a afinação que eles estão usando. Então fica um incógnito aí. Quem souber, deixa aí nos comentários. Okay.
Mano, a vibe agora me lembrou muito Monuments, a escala que tá sendo usada. Inclusive, eu tô achando que a afinação da guitarra é a mesma do Monuments, que é uma afinação aberta, né? Que é a, se eu não me engano, é a Suis 4. E aí, nas sete cordas, é um pouquinho mais difícil de montar ela. Caraca, mano. Galera, que som foi esse, velho? Meu irmão, essa ponte, esse breakdown aqui no final, ó, levou a música, assim, pra outro patamar. Mas eu quero saber de vocês, o que foi que vocês acharam aí da banda Ashen? Eu não conhecia, tô conhecendo agora, inclusive, valeu, mano, pela indicação. Que banda boa, né? Das últimas que eu escutei aqui, agora é o meu top 3 aí, mas... eu acho que minha preferência vai ainda pro Bleed Within, né? E aí Hollow Front e agora Ashen. Três bandas assim que me surpreenderam bastante. E tem o react aqui dessas bandas aqui no canal. E é isso, galera. Até o próximo react. Valeu. Falou.